Deixa eu pensar aqui um segundo. Tá, Dudu Tajerine vem ganhamos. Vai ter 0 e 1, Kha'Zix. Esse Kha'Zix pode ser um problema. Pare dar com esse Kha'Zix. Será que é Diana ou Fiddle, hein, velho? Os dois é ruim, tá ligado? Pra lidar com ele. Acho que Fiddle mesmo pra fazer a primeira do dia, tá ligado? Tá, deixa eu entrar no Discord aqui com o Dudu, galera. E vamos nessa, beleza? Ele tem um setup muito bom nas skills contra a Riven, além de tankar muito, tá ligado? Porque ele dá muito dano, velho. Alô! Fala, Dudu! Tava deixando você falar aí pra não atrapalhar. Tudo bom, Marquinhos? Como é que você tá, pô? Bom dia! Beleza, uai. Show de bola. Como é que tá você aí? De Tudo cima? bem, pô. Tudo ótimo, pô. Deixa eu ver se eu faço um negócio aqui. Esse aí é o Dudu duelista, viu, galera? Monstro sagrado. Já vai matar top, ó. Morreu. Ziquei. Nada, pô. Caralho, ué. Que isso, ué? Aí, aqui é o poder da amizade, tá ligado? S2. Se eu não estivesse conversando com você, Marquinhos, nada disso tinha acontecido, beleza? Pode crer, mano. Olha ele, viu, galera? Mano, não faço a ideia de onde tá o Kha'Zix, mas parece que é em cima. Tem um ward na galinha dele. Sim, parece que ele tá aqui em cima, Renekton tá querendo tirar a vida minha aqui pra dar Sephadai. Spamar ping ali, então. Victor joga pra baixo. E eu tento dar Iva bot. Deixa eu ver. Ó, o Kha'Zix vai aparecer Valeu, no Iago. bot e Foi a gente muitas manda. vozes, mas eu entendi. Pera aí. E obrigado pelo donate, fião. Pera aí. Pô, que merda, eu perdi um baita tempo aqui, velho. Devia só ter dado base faz tempo, galera. Quer daivar aí, Dudu? Posso ir reto, se pá. Não, vou matar ele. Não é possível, será? Muitos anos jogando essa matchup, né, Dudu? Engraçado que pra mim, Renekton é counter da Riven. Mas é counter, meu. É como você aprendeu. Tanto que é porque que eu não. O porquê de eu não banir Renekton, tá ligado? Ele é o maior counter de Riven de longe. Não tem nenhum boneco que pune Riven mais do que ele. Só que o pessoal não sabe jogar matchup. E como eu sei jogar, daí eu pulo os caras, tá ligado? O cara não respeita cooldown? O que que é? Será? Você fica dando Não. space. Eles não conhecem como setar as skills do Renekton, tá ligado? Aí o jeito que eles usam, como eles batem, o space que eles usam é errado, tá ligado? Aí eu consigo fazer troca longa com eles fácil e matar. Dudu duelista conhecimentos, viu, galera? Sabe quando você ameaça fazer algo, tipo, mas você não tem intenção? Tem uma palavra pra isso, velho. Ai, bait, não? Você tá Não, baitando o não é cara? bait. Não, não é bait, é. Ah, esqueci o nome da palavra, mas é isso, tá ligado? Eu sei que eu não ganho, mas ele não sabe que ele não ganha. Então eu vou ir pra cima dele pra ele achar que eu ganho, tá ligado? Aí ele acaba perdendo por causa disso, tá ligado? Ih, o caçadinho enlouqueceu aqui, verdade. Kha'Zix também. Mano, o LoL é bizarro, né, galera? Tipo assim, se você jogar no erro dos caras, é melhor, mano. Que porra é essa? Os caras só aprontou aqui e se mataram, velho. Blefe? Falaram blefe, Dudu. Isso, blefar, velho, blefar. Você joga no blefe essa matchup aqui. Beleza, tô anotando aqui. Mano, peguei seis, velho. É só minha botlane ter malícia que nós regaça aqui, velho. Olha aí, ô, Dudu. Ai, trolei! Nossa senhora! Nossa senhora! NT, Nami. Esse cara jogando, velho. Tá bem? Boa! Nice. Precisava desse flash? Ah, vamos falar que sim, né? O que você acha? É melhor, É né? um Fiddle invadindo o Kha'Zix? Então tá bom. Galera, é por isso que eu pego a botinha de penetração agora, ó, mano. É, só de ter a botinha de penetração, ela já me dá um daninho na mamada muito bom, tá ligado, velho? Geralmente eu fazia a bota de CDR, mas se eu tivesse de CDR ali, eu não ia ter esse dano certinho. Foi Ai, que infectado merda. pelo Dog também, Dog? É Ui. foda, né? Qual que será que vai ser a próxima, tá ligado? Eu fico me pensando assim, velho. Eu também fico me pensando, né? Qual que vai ser o próximo slogan? Não é slogan, é vício linguístico? Jargão? É jargão? Como é que é? Também não lembro como é que é. Sei lá, mano. É cada um, né, cara? Bordão da gíria. Bordão isso, velho. O outro era do Pidgeas lá. Tô chegando. Morri, velho. Pô, demorei vi que era um Renekton, velho. Qual o outro do Pidgeas que você tá falando? Boa, cobrados. É o Pidgeas, pô. Você até esqueceu que o nome dele era Pidgeack, né? Não é o Pidgeas. É os dois, né? Não, é que de tanta gente falar Pidgeas, a gente até esquece, tá ligado? É verdade. É esse mais uma wave eu pego o Hemadrenase. Não, o Gold que eu queria não era o matar ele não, Ah, é pô. o compartilhado?
É, o compartilhado. Bota 10 sec pro meu R, mano, se a gente tiver paciência. Caramba, esse cara não faz ideia que nós tá aqui, né, velho? Coitado, ele não tá dando ghost, velho. Nossa. Coitado, né, velho? É, essa aí foi... Mas ele podia imaginar, porque eu acabei de fazer arauto. É, com certeza, né? Tem que ajudar a bot agora. Esse vídeo tá só os sucos. Já deixa o like e se inscreva. E o comentário. A Zicão quer ganhar, hein, mano? Não vai, né? Não vai, mas ele... Eita, lasqueira. Aqui deu ruim pra mim, Dudu. Eu vou ter que flashar, né? Me espero que você também, aí. Caramba. Eu vou roubar a água do Kha'Zix aqui enquanto ele tá aí, mano. Tá. Tem tá os 5 deles aqui, velho. Ele tá na minha jungle, velho. Safado, roubando o blue. Cara, eu vou pegar a topside dele inteira, mano. Ele vai pode se pegar, muito. Pode pegar. Ele roubou meu blue aqui, mas acho que foi só o blue. Mano, ele não fez lobo até agora, velho. Tá level 1 o lobo dele, velho. O cara é louco. Olha aí. Cara, eu acho que eu vou pegar o mid aqui, tá? Pega, pega e depois você vem aqui. Eles nem quis fazer, não. Esse quer matar, mano. Nossa, sair vivo vai ser bom. Quase. Nossa, ele não morreu, velho. Ah, eu senti que esse Victor ficou muito pra trás, velho. Ele ficou com medo de bater nos caras, velho. Mano, nem reparei, não. Os caras não pegaram... Oxi! Morri, talvez. Esse é que tô me dando muito dano, velho. Morreu. Cara, eu tô sentindo. Eu tô sentindo que esses três aí, mano, eles estão jogando muito mal, velho. Tá faltando eles aparecerem no jogo, tá ligado? Quando eles aparecem, é fazendo merda. É verdade, por isso que vai ter que pegar os dragão tudo, Botafé. Pera aí. O Victor vai ter que ir no sota lá, mano. Ah, isso agora. Se tu quiser, já dá pra emendar no Renekton aqui, ó. Ou você quer farmar topside? Mano, acho que eu vou farmar em cima e pegar aral, Dudu, pra fazer o feijão com arroz, tá ligado? Será que eu pago de Nelson aqui, velho? Acho que melhor não, tá muito também escuro, acho, né? Acho que melhor não, mas é que eu não tenho nada, tá ligado? Você quer pagar de Nelson, viu, galera? Olha o cara dentro aqui, ó. Ainda bem que ele foi pro lado errado, velho. Peguei a torre aqui, mano. O Renekton não apareceu aí, então acho que é o Givo, né, mano? E nós roubamos a jungle dele embaixo. Acho que pode fazer, na real, velho. Ele vai voltar pra cá, ele não vai pra subir. Eu fiquei com medo ali, mano. Tinha o pé. Matei ele aqui, velho. Eu vou subir. Matei. Boa. Também. Boa. Isso foi bom. Tem um caçadinho atrás da Nami ali, acho. Tomou de bradinho da Nami? Eita, dog. Achou que ia matar quem, pô? Eita, meti um flash para garantir. Pode deixar a MF jogar, Marquinhos? Não, ela tá jogando, pô. Ela tá jogando o Cup Versiali, né? Ué. Tá jogando contra os bichos, pô. Aqui também. Ó, cancelou. Eu acho que isso cancela. Ai. Ai, eu pego ele, mano. Ai, quase. Dá pra fazer esse bar aqui, pô, não? Dá. Eu quero, vamos, só vamos. Que a MF tava dando B. Vitão tinha que vir, hein, mano? Tinha. Vai ter que lutar se pá, hein, mano. Deixa eu esconder. Tá bom. Vou dar B pro dragão direto, hein, mano. Mano, aqui é o feijão com arroz, pô. É, literalmente. Olha aí, ó. Aqui apertei R de ladinho. Ixi. Ah, eu dei pra tabaixo da parede, mano. Mó pastel. Fudeu, velho. Ui. Morreu, tá bom. Tô indo aí. Calma que não fudeu muito não, mano. Não, tá bom. Cara, o Kha'Zix tá level 11, ele tava mó forte antes, agora ele parece um suporte, pô. Sim, velho. Porque ele não farmou, coitado. Tá morta já. Volta aqui, gatinho. Beleza. Que base aí, cara. Caralho, a gente jogando junto assim, parece que o jogo fica muito fácil. Fácil, mano. Não fica? Eu tô com essa mesma sensação aí. Nossa, mano. Porra. Como é que os caras ganham, mano? Pois é. Será que foi por causa de nós que tiraram o Du, véi? Certeza. Mano, se a gente quiser, a gente até pode ficar aqui, pô. Pode mesmo, eu tô aqui te dando cover. Quer voltar eles pra voltar, velho.
Ah, o cara me Meu enganou, Deus, velho. velho. Ah, Ah, cara, agora nem é preciso FPS, fazer nada. Eu queria fingir que eu era espantalho ali, tá ligado? tá certo. Mas se bem que não ia funcionar porque o espantalho já teria ultado ali numa hora dessa. Será, mano? Nossa, caiu Ó, 28 carai, pontos mano, aqui, que eu pulei merda. pro Diamond de 1, mano. Caralho. Boa. Então você Cara, eu ganhou tô. quantos pontos? 28 pontos, que porra é essa, Que cara? delícia, ainda bem que você ganhou 28 aí. Esse pack dá pra ficar junto. Galera, esse aí era o Dudu Duelista, beleza? A melhor Riven do servidor.